Parece ser questão de tempo para que o Atlético Mineiro confirme a contratação do zagueiro paraguaio Júnior Alonso, que pertence ao time francês Lille e estava no argentino Boca Juniors. De acordo com o canal argentino TYC, o Galo já se acertou com o Lille, dono do passe do defensor, que desembolsará 3 milhões de euros, quase 17 milhões de reais na cotação atual, para tê-lo até o final da temporada de 2024.